feijão é uma leguminosa muito importante na nossa alimentação. E para ressaltar a importância e incentivar o consumo desses grãos, nós vamos apresentar uma receita diferente. É o docinho de feijão branco. Quando a gente fala em feijão, a gente logo pensa numa feijoada, num feijão tropeiro, enfim, em algum prato salgado. Mas hoje a gente vai aprender a fazer um docinho de feijão. E quem vai nos ensinar é a nutricionista Helena. Helena, como é que surgiu essa receita? Na verdade, eu pesquisei, né, essa receita de feijão branco, testando, né, várias receitas. Eu digo, olha, essa massa de feijão, de repente, a gente pode transformar num delicioso doce de feijão. E o feijão é uma leguminosa muito importante na nossa alimentação, né? Quais são as propriedades do feijão branco, especificamente? É, na verdade, é uma leguminosa, ela é produzida em vagem, né? Como toda leguminosa é produzida em vagem. Tem todos os tipos de feijões que são branco, preto, carioca, o feijão jalo. Nós aqui no sul utilizamos muito o feijão preto. E lá no Nordeste, lá para cima, lá para o Rio de Janeiro, eles usam carioquinha e fazem também as feijoadas, né? Mas utilizam bastante mais, bem mais o feijão claro. O feijão branco é um feijão diferenciado, ele não é muito consumido no dia a dia. Mais o feijão preto, né? Aqui no sul, especificamente. E o feijão branco, ele é riquíssimo em nutrientes, as propriedades dele é de ferro, ele tem cálcio, ele tem magnésio. Aqui o cultivo não é muito comum, mas ele pode ser facilmente encontrado nas redes, né, de supermercado. É, esse feijão a gente encontra facilmente, é uma receita diferente, né, que a gente pensou em fazer um feijão doce, né, que já é uma coisa mais diferenciada, então, é facílimo. Anote os ingredientes para fazer os docinhos de feijão branco. Uma xícara de feijão branco, 4 xícaras de água, uma xícara de açúcar confeiteiro ou açúcar refinado, uma colher de chá de essência de amêndoas e manteiga. Nós temos então, Ellen, aqui ó, eu vou colocar uma xícara de feijão seco, né? E aí tu coloca uma xícara para 4 xícaras de água. Por que que eu faço? Eu vou hidratar. Ó, 4 xícaras de água, enfim, né? Mais ou menos isso aqui, ó. Que vai ficar nesse segundo passo que tá aqui, né? Que é o feijão hidratado, como a gente já tem aqui de exemplo. Isto, todas as leguminosas, ervilha, lentilha, todas as leguminosas que tu for usar, esse é o primeiro passo. Primeiro hidrata. Isso, sempre hidratar o grão, porque ele facilita o cozimento, ele deixa o grão bonito. Olha só, aqui já hidratei, ó. Tu vê a diferença, né? Uhum. Quanto tempo para hidratar? Olha, no mínimo 4 horas, tá? Olha só a diferença do grão, né? Hidratado, olha só. Fica lindo, né? Então, depois do feijão hidratado, Ellen, que ele ficou dessa forma, eu escorri a água e aí vou colocar na minha panela aqui. E vamos colocar uma água novamente e deixamos cozinhando em torno, como ele já está hidratado, ele vai cozinhar em torno de 1h30, 2 horas. Se fosse a pressão, na panela comum, se fosse a pressão, ia ser bem mais rápido, ia ser assim uns 20 minutos, você já tinha que estar abrindo a panela. Na verdade, nós vamos ter que deixar o feijão cozinhar dessa forma aqui, ó. Tá, ok? Então ele tem, exatamente, a gente vai escorrer e ele vai ficar, não um purê, né? Tu vê que tem os grãos ainda. E aí ele vai ficar assim, ó, quando tiver nesse ponto aqui, porque às vezes o teu fogão tem uma chama mais baixa, né? Outra mais alta, então tu vai ter que realmente usar o olhômetro, né? Pra ver se tu chega neste ponto assim, um feijão bem cozidinho. Aqui, Helena, nessa receita, a gente usa então só os grãos, né? Depois de cozinhar o feijão, sobra esse caldo, que na verdade não vai ser usado na receita, mas pode ser usado em outras opções. É verdade, esse caldo, ele é muito nutritivo, olha só, ele chega a ser assim, ó, cremoso, gelatinoso, olha só, tá vendo a consistência? Então, a gente pode fazer cremes, salgados, sopas, com legumes. Pode aproveitar de diversas formas. Não jogue fora esse caldo. Não desperdiçar, né? Não desperdice, ele é muito bom. Aproveitar os nutrientes. Sim, estão presentes aqui, com certeza.
Ellen, agora nós vamos colocar o feijão no liquidificador para fazer a nossa pasta de feijão, para fazer o doce de feijão branco. Então, vamos colocar aqui no nosso liquidificador o feijão já cozido, frio, de preferência, porque é mais fácil de trabalhar, tá? E escorrido, né? Como a gente fez anteriormente. Agora nós processamos, temos que ter cuidado, né? Vamos processando aos poucos, que é uma massa. Tá chegando no ponto, ok? Ah, perfeito! Esse é o ponto, então, Helena. Isso. Fica um creme, né? Isso. Uhum. Perfeito, ó. Agora, o próximo passo, depois da nossa pasta pronta, né, que foi uma pasta bem densa, nós vamos colocar aqui na panela e vamos colocar o açúcar confeiteiro para depois, Ellen, tem um segredinho. Por que que eu estou botando na panela antes de peneirar? Porque eu vou peneirar tudo isso aqui. Né? Porque tem a casquinha do feijão e nós não queremos. Tem pessoas que gostam, porque a casca é rica em fibras, tá? Sim. Tem pessoas que colocam coco, enfim, mas eu quero um doce mais fino, tipo marzipã. Que a gente coloca amêndoa nesse doce, nessa base aqui de feijão branco e fica o marzipã. Agora, Elia, eu vou colocar uma xícara de açúcar confeiteiro, mas caso tu não tenha açúcar confeiteiro, tu pode usar teu açúcar refinado sem problema nenhum. Tá. Porque, claro, com açúcar confeiteiro, é como eu te falei, vai ficar mais aveludado, né? Aquele açúcar confeiteiro é um açúcar que já é... Mais leve. Sim, bem mais leve, que não vai ter, né, aqueles cristais e vai dar o ponto bem rápido. Então, agora, fogo aqui na nossa panela. Vamos aquecer essa mistura. E aí, só aquecendo... para mim fazer a minha massa peneirada. Aí fica mais fácil para peneirar também, né? Depois de aquecer. Exato, esse é um truque. Porque se tu for fazer a massa e colocar o açúcar aqui frio e peneirar, vai ficar um tempão e tu não vai conseguir passar na peneira, né? Uhum. Então aqui aquecido vai te ajudar a passar bem rápido. Helena, e se alguém quiser fazer essa receita com outro tipo de feijão, é possível? Olha, eu já fiz outra vez com carioquinha, mas não fica uma cor e o sabor não fica igual. O ideal é o feijão branco. É o feijão branco, que dá essa massa perfeita, assim, pra fazer esse doce. Tá legal. Agora, Ellen, nós vamos passar na peneira. Já chegou no ponto, aquecemos. Vamos lá, então, passamos aqui na nossa peneira. Qualquer peneira que tiver, né? Em casa. Tu viu que não tá muito quente, Ellen, mas assim, tá saindo uma fumaça, assim, não é cozinhar o doce, uhum. Né? Realmente é aquecer para facilitar o nossa peneira aqui. Agora aqui eu tenho que passar na peneira. Tá peneirando aqui. Aqui tem que ter um pouquinho de paciência, mas vai rápido. Então, Helena, depois de passar na peneira, volta pro fogão, né, para acertar o ponto da massa, né? Como é que é agora? Isso mesmo, Helen. Ficou essa massinha, ó, bem lisa, bonita. Bem levinha. Uhum. Vai para nossa panela. Aí nós vamos colocar as essências, que esse é o óleo de amêndoas. E para quem não tiver, não encontrou óleo de amêndoas, não vai deixar de não fazer o doce, que é maravilhoso, não esqueça. Pode usar uma casquinha de limão ralada, como eu falei. Pode utilizar baunilha, que fica muito delicioso também. Tá. Okay? Então, vamos colocar a nossa essência. De amêndoas, né? De amêndoas doce, porque tem amêndoas amargas, tá? Essa aqui é uma essência de amêndoas doce. Olha o cheirinho, uma perfumoso, né? Tem um cheirinho no ar, né? Uma delícia. Uma colher, né? Não exagera, porque realmente a essência não pode ser demais. Vai para nossa panela. E aí nós vamos dar o ponto, Ellen, para ficar em ponto de fazer os nossos docinhos, ou como eu falei, pode ser um marzipã, que aí a gente pode dar um banho de chocolate, né? As pessoas mais habilidosas
que querem criar, assim, seus doces. Podem personalizar da maneira que acharem melhor. Artesanais, claro. Fica lindo. Agora, ele aqui, eu vou dar um ponto no nosso doce. Qual é o ponto correto, assim, né? O pessoal que faz negrinho, branquinho, tu vai mexendo o leite condensado e ele vai ficando a consistência bem mais grossa e vai pegando o ponto correto. Daí, qual é o ponto correto? É quando tu mexeu e apareceu o fundo da panela e vai ver aquela massa bem consistente, assim. Então, isso aqui leva em torno de 10 a 15 minutos, nós mexendo aqui na panela. Fica bem parecido com o ponto do branquinho mesmo, né, Helena? Isso mesmo, tu viu? Olha aqui, ó. Perfeito, né? Uhum. Olha aqui, né? Então, tá prontinho já. Podemos tirar e fazer os nossos deliciosos doces de feijão branco. Vamos lá? Depois da massa pronta, então, a gente deixa esfriar um pouquinho, né, Helena? E tá na hora aí de fazer os docinhos, né? Isso, é, vamos fazer a nossa fábrica de doces. Vamos lá. Passamos uma manteiguinha na mão para não grudar a nossa massinha. E aí vamos fazer os nossos docinhos, né? Olha só. Então, esse aqui eu vou fazer com açúcar cristal. Ficou os doces de balcão aqui, ó. Ué, mas pode ser feito para vender, graça, não é? Olha. Pode? Com certeza. Pessoa é uma alternativa, ter... até uma alternativa de renda, né? Isso, e tu viu que é muito em conta, né? Muito barato. Muito mais barato, né? E principalmente, hoje em dia, a gente quer uma alimentação mais saudável, até em festa, né? Aniversário, festa de criança, é uma alternativa, isso, né? Ai, perfeito. Gente, olha só que lindos que ficaram os nossos docinhos de feijão. Tá pronta a festa, né, Helena? Isso mesmo, agora é só chamar nossos amigos... Para degustarem. Vamos provar então. Vou chamar os nossos colegas, o Charles, o Paulo, cinegrafistas, que estão gravando aqui, a jornalista Raquel, que está nos acompanhando. E vamos lá então, né? Por favor. Vamos ao sacrifício. Uma delícia. Quem diz que é feijão, né? Muito bom. Não dá para dizer. Muito bom. Muito bom. Realmente surpreende as crianças direto. Eu acho que não vão achar que é feijão, né? Não. Muito boa essa alternativa para comer um docinho sem culpa. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. E você também pode assistir o programa através do endereço tv.emater.che.br. Agora vamos às cartas e e-mails recebidos por nossa produção. Dulce Xavier de Souza nos escreve de Praia Grande, São Paulo, dizendo que é fã do programa e que gosta muito de ver os sítios e os agricultores. Ela pede que a gente envie algumas receitas e termina escrevendo: continuem fazendo esse trabalho, mostrando essa brava gente. Obrigada, Dulce, pelo carinho e pela audiência. Continue nos assistindo também. Um abraço para você. A próxima carta vem de Recife, Pernambuco. Lígia Barros nos pede dicas sobre como fazer para que o aipim cozinhe e não fique duro. Lígia, na verdade, depende do tipo de aipim e do tempo em que ele foi colhido. Se ele for mais novo, cozinha mais rapidamente. Outra sugestão também é cozinhar na panela de pressão. Obrigada pela carta e um abraço para você. E o Elbio Severo, de Caxias do Sul, também nos escreveu dizendo que é um telespectador assíduo. E ele nos pede algumas receitas. Pode deixar que a gente envia para o seu endereço, seu Elbio. Muito obrigada por nos assistir e um abraço para você. Se você também quer mandar um recado, uma dúvida ou uma sugestão para a gente, anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Bem, amigos, está encerrando mais uma edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau!